mortos quando... Reloading. Lay low. I will assist. Watch. Squad, heads up, check out this way. Lá. Target spotted. There. Solid copy. Thermite grenade out. 31. Deitou outro. Falta pouco. Acabou. Chegou mais. Aqui, ó, na vida. Na vida, rápido, mano, rápido. Ele eu tô. É aquele ali, ó. 131. Pode matar? Tá de Lázaro aqui, ó. Aonde que eu tô marcando, ó.
O menino tá de Lázaro. Olha o Tauros aqui! Filha da puta, velho! O Mirage tá de Lázaro, Ó, oh, Revenant subiu. Deitei, Revenant. Deitei Lapline. Já ultei. Tô revivendo. Usam, faz alguma coisa, velho. Falta só o Blood. Vem pra cá. Boa! Campeão! Olha lá, 10 kills, 2.250 de dano aí, ó. Quase.